Professora Maria, considerando o preconceito enfrentado pelas religiões de matriz africana aqui no Brasil, por que alguns sincretismos religiosos são mais bem aceitos que outros aqui no país? Eu falei no início da abertura, né, da entrevista, eu quis dizer o seguinte, que os índios vieram, eles tentaram fazer algo com os índios, mas não foram, os índios não foram dominados, eles foram dizimados, mas não foram dominados. Então, quando vieram os negros, eles tentaram e separaram os negros e uma igreja, construíram a igreja para não misturar com o branco. Então, quando eles eram açoitados, eles iam, a igreja deles era junto da senzala e eles tinham os santos dentro da senzala, eles colocaram os santos católicos e eles faziam, cultuavam estes santos pensando nos seus orixás. Era isso que acontecia. Então, em todo momento, por isso que se chama sincretismo religioso, porque a gente vê Nossa Senhora, que é Iemanjá, tem São Miguel, Arcanjo, tem São Jorge, tem vários santos que fazem parte de orixás, são considerados orixás desse, principalmente da Umbanda, né? Porque a Umbanda é a religião tipicamente brasileira, e o candomblé é a religião africana. Então, a Umbanda fazia isso. Eles cultuavam os santos católicos, mas só pensavam nos seus orixás. Então, por isso que houve essa questão. E a gente vê assim que, até hoje, isso perdura. Porque a gente, quando vai... na minha casa, eu vou dizer uma coisa para vocês. Na minha casa é uma diversidade religiosa muito grande. Eu sou católica, né? Meu marido está sem religião, porque ele já percorreu tudo que foi igreja evangélica, ainda não se encontrou, deixou de frequentar. Quando eu vou à missa, ele me acompanha, mas ele não se diz católico. Eu tenho uma filha que batizou-se na religião islâmica. Eu tenho um filho que casou-se com uma moça de tradição da Umbanda e ele virou umbandista. E os demais são católicos. Então a gente vê assim que a gente se respeita. Nós não discutimos isso na nossa casa, de jeito nenhum. E quando há um culto numa desses cantos que eles convidam, a gente vai, né? Então a gente vai, assiste, sem nenhum problema, sem nenhum problema. Como é que diz, a gente preserva a questão do respeito e fica, se sente à vontade como se a gente estivesse no nosso templo sagrado, porque ali está se cultuando o sagrado deles. Então é dessa forma que a gente faz. Então nós não conversamos assim dentro de casa, pode até conversar, mas não no sentido de discutir que a minha verdade é a verdadeira e a tua não é, a tua é falsa, a tua é isso, a tua é aquilo. Então há esse respeito. E essa questão é uma das questões desse sincretismo religioso que a gente vê, que é condenado pelos evangélicos. Porque Nossa Senhora é cultuada na Umbanda, porque São Jorge é cultuado na Umbanda, vários santos são cultuados na Umbanda. Então, eles não aceitam isso. Então, essa diversidade é que a gente vê que nós precisamos estar atentos e respeitar, né? E você não ficar assim, ter vergonha. Por que que você vai ter vergonha da sua religião? Eu não tenho vergonha. Eu vou nos templos sagrados, mas eu nunca me veio à vontade de mudar de religião. Nunca me veio à vontade de mudar de religião. Mas eu visito outros templos sagrados. Quando nós tínhamos, antes dessa lei aqui, do ensino religioso, nós fazíamos a formatura dos nossos alunos do conclusão do fundamental, a gente fazia numa igreja, missa, e numa igreja evangélica, o culto. O que que acontecia? Os alunos católicos iam para a missa e iam para o culto.
Os evangélicos só iam para o culto, não iam para a missa. E aquilo foi causando, assim, eles foram observando, eles tinham irmãos que estudavam na escola, aí eles diziam, vou chegar no final do ano, senão não queremos nem missa e nem culto. Aí eu perguntei uma vez, por quê? Por causa disso. Porque a gente vai na igreja, numa igreja, e quem é evangélico não vai na nossa. Então, tem que respeitar. Só queria mesmo a festinha, a formalidade do certificado com a família. Às vezes, uma vez eles vieram com a ideia, disse assim, professora, eu tenho um tio que ele é pastor, eu posso trazer ele na minha formatura para dar uma palavrinha? Aí eu fui e disse, olha, se eu trouxer ele, se eu aceitar, não tenho nada contra. Mas aí eu vou ter que convidar outras pessoas de outras religiões para dar uma palavrinha. Então são coisas assim que nós temos que ver, que a escola não pode fazer esse tipo de coisa no seu espaço. Vai responder?